Corpo de Bombeiros Militares do Estado de Mato Grosso, ele estará desenvolvendo no período de 2 a 5 de setembro de 2021 a Operação Alvará Legal 1. Essa operação ela tem o intuito de orientar aquelas edificações do município que não possuem alvará ou que possuem alvará simplificado a respeito das normas de segurança quando incêndio de pânico. Então, hoje nós temos diversos procedimentos que eles são seguidos, né? Então, as alterações nas legislações foram muitas nos últimos 5 anos, né? Então, muitas leis elas acabaram ficando até mais simples para o comerciante. Então, o objetivo nosso dessa operação, o Corpo de Bombeiros, é orientar, né, todos os nossos comerciantes quanto às normas de segurança contra incêndio de pânico, né, verificando se está tudo ok, se não tiver, vai fazer orientação. No caso do comerciante que não tenha o alvará de segurança contra incêndio de pânico, será notificado, será dado um prazo de 60 dias para que ele possa se regularizar, né, dependendo da situação. Então, nesse primeiro momento, nosso objetivo do Corpo de Bombeiros em todo o estado de Mato Grosso é estar fazendo a orientação. Posteriormente, caso a pessoa não se regularize, serão tomadas todas as medidas administrativas que cada caso requer. Porém, nós entendemos que, em muitos casos, as questões de segurança contra incêndio de pânico são muito simples. Então, muitas vezes, falta essa orientação. Então, às vezes, é um comércio pequeno. Ele precisa de um extintor, uma luminária de emergência, uma sinalização de emergência, e ele já consegue retirar o seu alvará, que vai ter validade muitas vezes de até 2 anos. Então, o comerciante muitas vezes não sabe disso e ele acaba trabalhando de maneira irregular, colocando em risco ali o seu patrimônio. Nossa intenção, como eu disse, é orientar. A intenção não é punir, não é fechar nenhum comércio. Tanto que o município de Nova Mutum, ele é um município modelo, né, nesse quesito de segurança contra incêndio de pânico. As edificações aqui do nosso município, elas são edificações que servem de exemplo, né, para muitos outros municípios do nosso país, pois a preocupação aqui da nossa sociedade, ela já desde quando a pessoa vai construir, ela já tem essa preocupação com a segurança contra incêndio de pânico. Então, essa cultura, ela já está imbuída na nossa sociedade aqui em Nova Mutum, que facilita muito o trabalho do Corpo de Bombeiros e traz uma segurança para a população. Aquele usuário, aquele cliente que acaba entrando dentro de uma loja e vê os preventivos ali, ele sente mais seguro.